amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Fala oi, mamãe. Tá com a boquinha ocupada, tá comendo maçã. No vídeo de hoje, vocês vão acompanhar a gente, né, mamãe? Numa consulta. Fala bom dia. Fala bom dia. A gente vai pra consulta do Lucas Gabriel. E eu vou tentar filmar pra vocês lá, não sei se eu vou conseguir, né, mamãe? Porque esse neném é muito sapequinha, né, mamãe? E eu vou tentar filmar pra vocês, tá bom? Então a gente vai descendo pra lá e quando chegar lá eu vejo o que é que eu consigo filmar pra vocês. Tá certo? Se der certo também a gente vai lá no emprego da minha mãe, vou apresentar vocês pra ela. Então vem com a gente com mais um vlog aqui no canal, tá bom? Dá beijinho. Mua. Fala oi, pessoal! Até já, gente! Chegou, mas tá muito cheio, né, mamãe? Vamos aguardar um pouquinho. Amores, a consulta do Lucas Gabriel foi cancelada. Não sei nem por qual motivo. Mas aí a gente veio aqui no colégio do que a minha mãe trabalha. Eu não filmei saindo de lá porque lá tá lotadíssimo. Tem muita gente. Então ficou até complicado pra passar, principalmente com o carro do Lucas. Então eu vou gravar ele brincando um pouquinho aqui no colégio da minha mãe. E vou ver se ela quer aparecer e apresentar ela pra vocês, tá bom? Fala oi, mamãe. Você não vai falar oi, não? Então a gente vai entrar lá e se der eu filmo pra vocês, tá bom? Cadê a vovó? Cadê a vovó? Vovó? Vamos ver a vovó? Vamos. Vamos lá, gente. Pronto, gente. A gente chegou aqui no trabalho da minha mãe. Essa é a minha mãe. O nome dela é Luciana. Né, mamãe? Fala que você veio visitar a vovó? Veio visitar a vovó? Oi, Lucas Gabriel. Cadê o beijo de vovó? Dá o beijo da vovó, beijo. Cadê o beijo da vovó? Aí a gente vai filmando pra vocês ele brincando aqui no colégio, tocando papai, terror. Ai, cadê o papai? Cadê o Gabriel? Papai? Cadê? A gente veio salvar a vovó. Papai! Papai tá no trabalho. Papai! Gabriel! Gabriel. Ei! É o Dodói, mamãe. Tá Dodói aqui, tá? Tá Dodói. Tá Dodói? Vem brincar, vem. Vem. Vem brincar, mãe. É? Senta. Sentou. Aê. Ai, é o Dodói, mãinha. Tia, mãe, dá beijinho no Dodói? Mãe, dá beijinho no Dodói, dá? Hein? Tá Dodói? É o Dodói? Pega, Lucas, aí tem lama. Vem, mamãe, vem pra cá, ó. Vem, vida. Vem, ó. Lucas Gabriel. Ei, mamãe. Eu vou pegar você. Mas minha gente não para de correr, não. Vem com a mamãe ajudar. Cadê esse sapeca?
Corre, Lucas! Aqui, ó. Ó, a mamãe chamando, ó. Cocô, não pode. Aqui, cocô. Não. É cocô, não pode. É cocô, eca. Eca, vovô. Vem, vem. Então, meus amores, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Era pra vocês nos acompanharem, né, na consulta do Lucas Gabriel. Mas, infelizmente, foi remarcada para outro dia. Não sei por qual motivo. É, a moça falou que apenas foi remarcado para outro dia. E a gente acabou indo visitar minha mãe lá no colégio, que ela trabalha. E é como vocês viram aí. Lucas Gabriel não para quieto, não para de correr. E sapeca o tempo todo. Fazendo a vovó cansar, secar as canelas. Não deu pra gravar muita coisa, porque lá no colégio é muito cheio, né, de alunos, e lá no posto de saúde também tava muito, muito lotado. Então eu fui gravando o que deu pra gravar e eu espero que vocês tenham curtido. O Lucas Gabriel já tá dormindo, a gente chegou faz um tempinho, dei banho nele, coloquei ele pra dormir, porque ele tava já com muito sono. E eu vou mostrar pra vocês ele dormindo. Então é isso, meus amores, o vlog de hoje vai ficando por aqui. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Deixa seu like se você gostou desse vídeo, pra ajudar também na divulgação do canal e pra me saber se você gostou do vídeo. E se inscreve no canal se você ainda não for inscrito, compartilha pra que mais pessoas façam parte do nosso canal aqui. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.